Atenção, emissoras componentes da Rede da Amizade. Dentro de 10 segundos, Teleton 99. Teleton 99. Só depende de nós. Certo. Eu tenho certeza que vai dar. Nós faremos um Teleton por ano. São emissoras do SBT. Em 5 segundos, estará formada a Rede Nacional da Solidariedade. Atenção, emissoras do SBT. Em 10 segundos, estará formada a Rede Nacional da Solidariedade. Música.
bem. A partir de agora, ao vivo na IC Teleton 2014. Fazer o bem é bom, Teleton. Fazer o bem é bom. Fazer o bem.